Aguenta, coração. O próximo. Ai, meu Deus. Salseiro, pegação e treta dessa temporada do De Férias com o Ex-Celebs obedeceu, além das normas de bom senso, os protocolos sanitários exigidos pelas entidades governamentais competentes e organizações de saúde internacionais. Sim, é isso mesmo! O De Férias com o Ex-Brasil Celebs tá na área! Uma mansão responsa! O verão perfeito. E pode desandar num instante. Cê é um otário. Porra, vai se fuder, mano. Filha da puta. E pra curtir tudo isso, uma galera bem especial. Os mais descolados, os mais influentes, os mais imitados, todos juntos, nas mesmas férias. Beijei todo mundo, meu Deus! As faladas mais loucas. Mano do céu, que loucura, caralho! Eu vou dar bagunça, hein? Tudo liberado. Eu tô louca. Só que tem um convidado que não sabe brincar. Gente! Ai, caralho! O tablet do terror tá sempre on. Pega essa merda! E não deixa passar nada. A tempestade de ex chega e ninguém tem onde se abrigar. É só jogar o fósforo ali, pega fogo. Você não tá na minha pele. Pena, cena. Falei, não falei. Uma chata. Se eu pudesse, eu rasgava o Matheus no tapa. Só tem uma coisa que eles querem saber. Que porra é essa, irmão? De quem? Aguenta, coração. O próximo. Ai, meu Deus. Ei!